Olá pessoal, tudo bem? Vou fazer um tutorial rápido aqui sobre o processo de indicação de estudantes ao edital PIBIC técnico. O que eu vou falar aqui para vocês vale para a indicação do superior quando tiver aberta. O que vocês vão ter que fazer é entrar no endereço workflow.ifpe.edu.br, ele vai direcionar para essa página. Da mesma maneira que vocês fizeram no processo de submissão ao PIBIC, você vai entrar com minha conta, né? Sou o servidor do IFPE. Você vai ser redirecionado para a página CSFPE.edu.br, onde você vai ter que digitar o seu CPF e a senha já dessa plataforma de acesso. Tá? Assim que você fizer isso, você vai ser redirecionado novamente para o workflow. Às vezes aparece essa página, mas é só você clicar aqui em avançado, ir para a CSFPE. E você vai ser redirecionado para o workflow, aonde vai ter as requisições disponíveis para vocês. Nessas requisições disponíveis, vocês vão observar somente indicação de estudantes PIBIC e PIBIT técnico. Essas demais aqui são de administrador do sistema, que no caso sou eu. Então vocês cliquem aqui em indicação de estudante, tá? Você vai entrar com o seu nome, o código da submissão que está disponível no resultado final do PIBIC, ou então, assim que vocês procederam à submissão das propostas, quando do período disponível no edital, vocês receberam um e-mail da plataforma Workflow comprovando a submissão e com um código. O código que tem que constar aqui é aquele. Você vai colocar, obviamente, seus dados, o seu e-mail, o título do plano de atividades aprovado, que deve ser aquele que tem no resultado final, e digitar o seu contato telefônico, tá ok? Assim que você clicar em próximo, você vai colocar o dado do estudante ou da estudante. Esses dados são os de praxe, que normalmente a gente sempre pede para vocês nos processos de PIBIC anteriores a esse, tá? A data de nascimento. O curso já tem uma lista pré-determinada de cursos técnicos do IF, o campus, o link do Lattes, o e-mail, somente o e-mail 1 é obrigatório, o telefone celular e escolher o programa, como é do técnico, ou é o PIBIC, ou é o PIBIT. Assim que você clicar em próximo, se não tiver nada de errado, como teve nesse meu caso daqui, deixa eu botar a data de 11/7/2018, você vai ser redirecionado para a página de resumo e você finaliza. Assim que você finalizar, você vai receber do mesmo jeito que o anterior, um código comprovando a sua submissão. Tá? Então vamos esperar aqui a rede voltar a funcionar. Então, assim que ele processa, ele dá essa mensagem, né? Sua submissão, o código da submissão, ou seja, essa submissão, esse código é referente à indicação do estudante. Óbvio que vai ser diferente do código de submissão anterior daquela proposta. Então, foi recebida com sucesso, foi endereçada ao e-mail que você digitou, que você cadastrou, e pronto. Depois é só esperar o prazo de 21 a 27 de julho para entregar a documentação complementar ao gestor ou gestora de pesquisa do seu campus. Tá bom, pessoal? Qualquer dúvida, pode mandar e-mail para D de direção, PESC de pesquisa, dpesc@reitoria.ifpe.edu.br, que a gente responde tranquilamente para vocês, tá bom? Grande abraço.